Senhoras e senhores, estamos aí mais uma sequência de replays direto da WCG Brasil 2007. Dessa vez vamos trazer uma série aqui e que contra Popo temos três partidas nesse pacote antigaço de replays. Eu espero encontrar aí algumas estratégias muito legais para narrar juntamente com vocês. A gente já viu algumas partidas do Ikki, ele ganhando do Salvage aqui no canal. E agora ele vai enfrentar o Popo. Popo é um cara antigo do cenário, foi a primeira pessoa do cenário competitivo que eu tive o prazer de conhecer numa lan house aqui de Curitiba, mas que desde então nunca mais encontrei ele por aí, na comunidade, jogando, nos fóruns. Mas vamos dar uma olhadinha como foi a participação dele nas finais da WCG Brasil 2007. Não lembro exatamente qual foi a seletiva que cada um passou. Mas, como podemos ver aqui, Altar, Arkborough, Barracas, nada muito novo. Também por aqui, nada muito novo, saindo de Ancient of War para fazer o campo ali perto. É Demon Hunter, sem muitas delongas. E aqui provavelmente é Blade Master. Exatamente. Matchup que muitos já conhecem. E a galera, os dois vão trocando uma ideia durante a partida aqui em Aquiles. Base um pouco aberta. Já saindo com Grunt, já saindo com Blade Master também. Estou sentindo que ele pode fazer Heres no começo do jogo. Começa o farm por aqui. Isso aqui é uma estratégia clássica, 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 para acelerar e não tomar dano. Mas está saindo o Blade Master. Eu desconfio que ele já vai direto pro campo. Não, acho que ele vai sair farmar. Talvez o que aconteça seja: vem aqui, pega um item e vai dar uma bizoiada no adversário. Peãozinho voltando pra casa. Pegou aqui. Oh, bom item. Muito bom item. Mas os dois não começaram. Quem vai começar já dando um scout no adversário é inclusive o Popo. Os dois com os dois, inclusive. Opa, encontrou por aqui. Ai, ai, ai. Que o Popo pegou a skill errada, mano? Será? Será que ele só tá mandando... aquele bait durante o chat? É, ele... Por enquanto ele não tá usando o Wiki, não quer nem saber. Ele não tá... se for algum tipo de bait... Ele não tá tomando essa bait ainda, não. Acontece com os melhores pegar skill errada também. Não é tão incomum assim. Popo já avançando contra o Voodoo Lounge. Voodoo Lounge tem pouca HP. É um dos alvos bem vulneráveis por aqui. Tem menos HP que o Arkborough, inclusive. E o Ikki já pega o level 2. Isso aqui ajuda muito, muito, muito o Blade Master. Ajuda também o Demon Hunter, mas não é tão crucial assim, porque crítico é o nome da fera quando você tá falando aí com o Blade Master. Pegou... Quase pegou o level 2. Não sei exatamente o que faltou pra ele pegar o level 2 por aqui. Mas ele tá saindo com arqueiras, só arqueiras. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, mais ou menos seis, enquanto o Ikki está com quatro Grunts. A briga vai ser acirrada entre os dois. Não, são cinco arqueiras.
Faz o campo aqui do meio, campo do shopzinho de itens aleatórios. E que com 419, Popo com 473, os dois estão guardando recursos para Tier 2. Ó, tá fechando já a base, deixando um espacinho ali dentro. Um espacinho, uma... um bunker para as arqueiras ficarem dentro caso aconteça alguma coisa. Lá por baixo, e que vai pegando o level 3. Ó, bem, bem importante notar, trouxe Dust, porque ele sabe que as já tá de noite e as arqueiras podem tomar conta das próximas brigas e pelo menos se salvar. Segundo herói, Beastmaster. Agora, pelo visto, ele tá de mana burn. Os dois estão com level 3, inclusive, só que ainda não saiu o segundo herói do Ikki. Mas ele já tá de... Opa, Tauren. Tauren na jogada. Tauren na jogada, fazendo o primeiro bestiário. Aqui do outro lado temos Ancient of Wind. Eu acho que ele vai só com Druid of Talon. Pressão dentro da base, tenta ir direto no Orc Burrow. Recupera. O Ikki já nem dá espaço, quase perde uma arqueira por aqui. Não foi suficiente, mas a pressão vai continuar. Tá gastando os recursos do Ikki. Perceba aqui que está. Tem uma ligeira desvantagem. Opa, agora a gente descobriu qual foi a skill errada que ele pegou. Não ajuda tanto, mas nesse tipo de situação tem pouquinho de valor. Consegue segurar, saiu o segundo herói, Tauren na jogada. E evoluindo pro Tier 3 direto. Ele vai precisar desse Tier 3 para fazer. Opa! Olha só, o Blademaster inclusive cancelou os dois Ascent of Wind que estavam sendo feitos aqui dentro da base. E que só com o Blademaster já fez um atraso gigantesco pro Popo. E agora ele não vai deixar ele construir, já vem direto na base, ele tá ganhando todo esse tempo que ele precisa. Popo tá de dia, não tem mais como recuperar mana das Moel e vai tentar se enfiar ali no bunker que ele criou. Nossa, essa arqueira quase é pega pelo Shockwave. E nessa formação defensiva aqui dentro da base, o Popo tá conseguindo defender direito. Trava. Popo vai pressionando cada vez mais. Mas o Ikki tá conseguindo o que ele quer, consegue levar várias arqueiras, e Ascent of War bloqueando o caminho, tá forçando essa briga dentro da base dos Night Elves. E agora tem que tomar cuidado com esse Demon Hunter para ele não morrer. Blademaster força o teleporte. Cara, ele conseguiu muito tempo por aqui. Ele conseguiu muito tempo mesmo. Já saiu aí, Tree of Eternity, Ancient of Wind, finalmente sendo construída. Inclusive, força a noite com o itemzinho dos Night Elves para recuperar um pouquinho da Moonwell. À noite também eles ganham visão, mas é muito mais para recuperar a mana ali e ter sustain. Chega por aqui, Blademaster. Será que ele vai conseguir roubar? Não tem Dust, então esse Blademaster vai estar livre, leve, solto. Ixi, olha só, o Demon Hunter é eliminado. Blademaster 2 críticos, destrói, rouba, leva tudo que pode por aqui. E a situação que já estava complicada para o Popo agora vai se complicar ainda mais. Druidas já chegaram na jogada, mas eles estão rank 0, então eles não conseguem explorar nada por aqui. Tá atrasadíssimo, atrasadíssimo. Cada vez vai se complicando, cada vez mais nessa partida. Tauren do outro lado do mapa, ganhando XP, enquanto o Blademaster vai forçando cada vez mais. Ele tá com muita possibilidade
de causar dano, olha só, consegue levar também o Shadow Priest. Meu senhor, quase level 4, estourando essas arqueiras, estourando os druidas. E não acho que a situação vai melhorar pro Popo nos próximos minutos. Acho que o Blademaster vai voltar aqui, comprar alguns itens, vai continuar metendo pressão. Rank 1, eu acho que finalmente saindo. Não, é Rank 2. Finalmente vai começar a ter os ciclones e começar a neutralizar o Blademaster, mas ele já tá caminhando lá pro outro lado e que já tá ligado onde é que pode estar o adversário. Ele quer controlar essa região para não deixar e se expandir, mas mais do que isso, não dá recursos para o Popo se estabilizar na partida. Dá uma vistoriada, levanta tudo da base, vê o que está acontecendo. Vamos lá, questão de exército, 49 pro Ikki, 41 pro Popo, 39 e level 4 agora pro Blade Master. Olha só, estrago que ele pode fazer. Gasta mana sem dó. Tá aí, ó. Só com o Blade Master conseguiu fazer um estrago do cão. Será que vai tentar um surround? Eu acho que não vai conseguir a tempo. Já chegou o exército do Ikki por aqui. Nossa, joga Snare contra o Troll. Shockwave pra cima dos Druids of Talon. E vai continuar esta pressão sem dó, sem piedade. Força o terceiro herói, um Tinker, para ter um pouquinho de exército nessa defesa. Mas acho que agora não vai dar muito certo, não. Traz aí Spirit Walkers pra tentar neutralizar as magias que forem castadas contra o Blade Master. É meio que um counter direto contra esse tipo de estratégia. Vai com paciência aí que conquista aí a vantagem. Controla o mapa, tem um Ancient of Wind por aqui. Ele vai com calma, vai tirando aos poucos os recursos que o povo tem. Agora vai ficar dificílimo para se recuperar. Não for Soul Tier 3, eu acho. Por enquanto ele tá tranquilo com isso daqui, já forçando a expansão, inclusive. Vai continuar ampliando ainda mais os recursos, as vantagens que ele tem. Popo veio aqui do outro lado para chamar os mercenários. Porque a situação dele tá drástica, 42 de comida contra 58. E vai continuar ganhando XP, vai continuar controlando o mapa. Encontra por aqui a expansão. E pelo visto dele agora vai tomar atitude agressiva. Já faz um Ancient of War dentro ali da expansão, na ilhazinha de Echo Isles. E agora ele vai meter uma pressão por aqui. Talvez consiga levar esse Rider. Não, não conseguiu. Ainda tem teleporte, será? Não, não percebi se Blademaster vendeu. Ele tá sem teleporte, vai ter que ir andando até a base. E o Popo pode tirar algumas vantagens por aqui. Não, quem tinha teleporte era a lojinha, ajudou por isso. Força o teleporte, volta pra base. Popo também não quis nem saber, ganhou o tempo que ele queria para fazer mais alguns Druids of Talon. E agora ele sabe, tá lá dentro da base. Sabe que é o próximo problema que ele vai ter que enfrentar é essa expansão. Vai ser o ponto de choque entre os dois. Consegue levar o Ancient of War. Tenta dar uma passadinha, comprar alguns itens. Tem ali uma poçãozinha. Mas a situação não tá fácil pra ninguém. Barracas não expandiu essa. Não fez uma Tier 3 aí no caso. E
Ele já tá esperando que a briga aconteça na expansão. Level 3 pro Demon Hunter, level 1 pro Tinker, level 3 pro Beastmaster. Aqui do outro lado acho que tá level 4 com esse Blademaster, metade do level 4, metade do level 3. É capaz de pegar esses níveis chaves dessa próxima briga. Já chega por trás, Popo. Toma dois Snare. Consegue, quase consegue levar aí um primeiro peão. Consegue finalmente. E tá rolando pressão diretamente contra a Pocket Factory. Olha só, joga os Ciclones e os Spirit Walkers tentam cancelar como podem. Só que esse Shockwave cai e já causa um dano bem grande. Já não tem mais mana o Tauri para continuar essa pressão. Popo tá por aqui, tá, jogou várias Illusions para diminuir o dano que ele tá recebendo. Enquanto isso, Blademaster quase pegando level 5. Toma Ciclone ali no meio, cancela. E olha só, levando um por um os Druids of Talon. Level 4 para o Blademaster. Quase pegando level 5 para o Blademaster. Tauren Shift, no caso. Quase, quase, quase. Tá ali, quase no level 5. Popo vai tentando salvar o máximo de unidades que consegue, mas o próprio Wick não tá perdendo quase nada nessa pressão por aqui. Finalmente consegue uma posição um pouquinho mais razoável e força o teleporte. Ele vai direto lá para a base e vai abrir a oportunidade para o Popo matar muitas unidades, mas não vai conseguir capitalizar nenhum aumento de nível, pelo menos por enquanto. Volto para a base, usa as poções. Ele ainda tem certo tempo até essa expansão cair. Mas o Popo quis voltar. Eu acho que ele sabe o que está acontecendo, que o Ikki vai comprar o máximo de item de cura possível. E agora ele está sem cura, usa o Scroll para pelo menos não ficar numa situação crítica. Mas o Blademaster já está aqui, já está de olho. Ele pode inclusive matar algumas unidades. Ele compra o outro Scroll, inclusive. Pressão, Snare contra o Beastmaster. Tenta jogar um Pact Factory aqui no meio para ganhar um pouquinho de exército reserva no meio dessa briga. Olha só esse Shockwave como pega e causa muito dano. O Popo tá tentando andar com esses druidas, mas eles vão sendo eliminados um por um. Tinker vai apanhando muito por aqui. Tem os três heróis que não estão conseguindo fazer quase nada. Por aqui também as arqueiras, os druids estão sendo eliminados. O Beastmaster também. E o Popo não está conseguindo neutralizar a principal fonte de dano, que é o Blademaster. O resto do exército também consegue fazer muito estrago. E acho que não tem muito o que comentar ao final dessa partida. O Popo começou um pouquinho instável por ali. O Ikki meteu bala sem dó, conseguiu controlar aquela base, atrasar demais os druidas e foi capitalizando em cima disso. Sabia que o Popo estava ali sem muitos druidas, meteu uma expansão, transformou a briga naquele local, na base, na casa dele, território dele. E ele já tinha vantagem de nível, já tinha vantagem. Olha só a quantia de XP que ele acumulou durante toda essa partida. Conseguiu matar os heróis, conseguiu matar muita e muita unidade. E ganhou aí a partir disso. Mas ainda tem mais dois jogos. Vamos ver quem que sai na melhor por aqui. E eu espero vocês nos próximos vídeos a respeito desse showmatch. Que na verdade vale a vaga para WCG 2007. Eu espero vocês por lá. Até a próxima!